de olho por aqui. Vou aproveitar para dizer que isso que você vai fazer é uma loucura. Nem eu disse. Então, espero que as lâminas funcionem. Essa é a ponte de que Freya falou. Não, ainda é a ponte de viagem entre reinos. Temos que achar a ponte dos condenados. Os mortos usam para atravessar até seu lar, a cidade de Helheim. A gente precisa do guardião da ponte que cuida da entrada. É só seguir essa ponte, leva direto a ele. Sabe, eu nunca mais queria ver esse lugar de novo. Atrás de você! As use o fogo das lâminas para queimar o espinheiro de réu no caminho. Motivos por que fomos buscar essas lâminas.
Ah, tá tudo errado. Só quem acabou de morrer tinha que estar aqui. Mas tem muitos. O portão deve estar fechado. Se estiver, então é verdade. O véu está lotado. Sem as valquírias para organizar, Hel ficou sobrecarregado. Trancado. E agora? Quando matamos os salteadores perto da minha casa, vieram pra cá? Como voltaram tão rápido? O tempo não se move do mesmo jeito entre todos os reinos, principalmente no mundo espiritual. Como a luz de Alfheim. Na verdade, é o oposto. O Lago das Almas parece mais rápido que Alfheim, mas Hel é bem mais lento que Midgard. Desculpe, sei que isso é confuso. Se vamos voltar para meu filho mais rápido, isso é bom. Ah, você entende rápido.
Guerreiros que morrem em combate glorioso. Hell é pra quem morre sem honra. Criminosos. Sim, e quem morre de doenças, acidentes, feridas. Envelhecer é desumoso. Bom, nunca é tarde pra partir lutando, eu acho. Matar o guardião da ponte vai ajudar os mortos a saírem de Midgard? Imagino que não, mas acho que isso não vai piorar as coisas também. É um obstáculo a menos para os vivos chegarem ao santuário interno de Helheim, mas quem seria louco de ir até lá? A ponte dos condenados. E o guardião está lá, garantindo que os mortos estejam mortos mesmo. O que ele está segurando? Aquele totem contém uma fonte poderosa de energia mágica. O próprio poder de Helheim. A
Mas você só precisa do coração dele. Pegue e vamos embora. Como? Arranje encrenca. Você sabe fazer isso, né? Thank you.
Agora o coração, cara. Vai ter que colocar a mão na massa. Peguei o coração. Não preciso de mais nada. Só isso? Melhor sair logo daqui, né? Kratos. Zeus. Zeus? Meu pai. Seu pai era Zeus? Isso explica muita coisa. Que lugar é aquele? Nunca pise lá. Entendeu? Como ele está aqui? Não é possível. É só uma ilusão. Hel tortura seus habitantes com o próprio passado. É melhor se concentrar em voltar com seu filho. Eu não devia estar aqui. Que frio. Rapidinho, me dá as lâminas. Por quê? Eu disse que ia ajudar e eu vou. Vai! Minhas coisas estão em Midgard. Já volto. Você acha que ele roubou aquilo? Pronto. Agora elas dão conta dos ventos de Hel. É só mirar nessa parte brilhante com as lâminas e lançar. Agora mire no receptáculo de vento, viu só? Agora você pode absorver e liberar os ventos de Hel quando bem entender. Disponha e eu tô caindo fora. Esse lugar é tão frio que daqui a pouco congela meus ovos. Às vezes eu me pergunto se ele tem algum problema na cabeça. Já estamos longe há tempo demais.
Desculpe, cara. Ainda tô pensando naquilo que eu vi. Zeus era o seu pai. Agora não. Vamos nos concentrar em sair de Hell. Não posso contestar isso. Vou só refletir sobre essa bomba em silêncio.
Você conseguiu. Melhor ir logo encontrar o menino. É melhor não demorar, cara. Vamos levar o coração direto para Midgard.
era Zeus? Agora eu entendi. Eu tô pendurado no quadril do maldito fantasma de Esparta. Não me chame assim. Não me entenda mal. Pelo que sei, o Panteão merecia. Mas ainda é muita coisa pra absorver. Eu sabia que você odiava deuses, mas não consegue ficar longe deles, hein? Você não pode falar nada pro garoto. Ele jamais deve saber. Que bobagem. Cara, com todo respeito, claro. Ele tem que saber. Ele nunca vai ser completo sem a verdade. Olha, eu entendo. Você odeia deuses. Todos eles. Não é por acaso que isso inclui você. E seu filho também, você não enxerga? Ele sente isso. Ele não tem culpa de ser o que é. Ele não pode lidar com isso porque você nunca contou. Tá tudo conectado, cara. Você não vai falar nada. Tudo bem. Então, sabe aquele atalho entre os reinos? Bom, eu tenho uma melhorada. Mas pode ter quebrado. Nós usamos isso. Eu sei que usam. Então eu peguei umas rajadas dos ventos de Hel e não vai mais para um lado só. Agora serve para viajar ida e volta. Se aquilo quebrou. Então podemos ir à casa de Freya. É uma boa ideia, irmão. Ainda tem uns detalhes para ajustar, mas vai dar certo. Vai nessa, irmão. Bom, isso não tá certo, mas tudo bem. Ele disse que... O coração. Você pegou? Sim. Com as costas da mão. Ele continua mal. Posso cuidar da febre, mas a cura... Ele deve saber a verdade sobre o que ele é. Sim. Não é tão simples. Me ajude com ele. Eu te contei que eu tenho um filho. Já faz um século desde que o vi. Quando nasceu, as runas previram uma morte desnecessária. O bebê nos meus braços era tão pequeno, tão indefeso. Eu soube na hora que faria de tudo para protegê-lo. Não importava o sacrifício. Mas tudo o que eu fiz foi só por mim. Deixei minhas vontades, meus medos virem antes dele. E só percebi como magoei quando já era tarde. Não cometa esse erro. Tenha fé nele.
A verdade não é simples. Mas nada é quando envolve um filho. É uma maldição. O garoto foi amaldiçoado. Não vá embora sem mim. Eu não vou. Eu tô melhor. Estou vendo. Ele está bem para viajar? Por enquanto. Isso não vai se repetir. Eu juro. Não deixe que se repita. Não vou me esquecer disso. Obrigado. Seu pai fez o trabalho pesado. Você devia ficar, se recuperar. Você já ajudou muito. Vocês sabem que minha porta está sempre aberta. Desculpa. Acho que já vamos.